Primeiro, nós somos, obviamente, uma referência importantíssima. Basta ver, por exemplo, os dados que nós vimos obtendo em redução do desmatamento. E, com isso, obviamente, em redução de emissão dos gases de efeito estufa. Mas o anúncio a ser feito pela presidente vai ter uma grande repercussão, porque ele vai ser uma reiteração do nosso compromisso com a agenda da mudança do clima, mas com um olhar ainda mais ambicioso sobre aquilo que os países em desenvolvimento podem fazer. E a Organização das Nações Unidas incorporou novos temas da agenda global que estão perfeitamente refletidos em políticas públicas brasileiras, como é o caso do cumprimento dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio e agora com a adoção dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável com vistas à Agenda 2030, que vai ser adotada na cúpula deste fim de semana.